boa noite. Mais uma pergunta da mentoria de ontem que ficou sem resposta por falta de tempo. Dr. Carlos, posso usar um T4 ou um T3 para o bruxismo? É óbvio que eu não vou responder essa pergunta sem conhecer o caso especificamente. Mas T3 ou T4, acredito que esse paciente em especial seja um adolescente, porque a linha Teens, que representa o T3 e o T4. Eu precisaria entender por que o colega está perguntando especificamente esses aparelhos de fase 3 ou de fase 4, ao invés de iniciar o protocolo de diagnóstico das causas desse bruxismo, se as causas estão relacionadas à respiração e à disfunção muscular. O T3, ele é um aparelho que tem uma finalidade muito específica, que é alinhar os dentes permanentes que estão em fase final de erupção. Então, ele não é indicado para isso. Ele pode, nesse momento do tratamento, ele pode sim desestimular o bruxismo, mas ele não é um aparelho para usar logo de cara para tratar o bruxismo. E o T4 é um aparelho de fase 4 e ele é bem rígido. Ele é o poliuretano rígido. O pessoal da MyoBrace usa outro termo, mas existe dois poliuretanos dentro dos aparelhos MyoBrace. O poliuretano, que eu chamava antigamente de macio, e o rígido. Hoje eles usam outra terminologia. Mas, enfim, é isso. O poliuretano é mais duro, mas se eu fosse usar algum de poliuretano, não seria o T4, porque ele é o poliuretano mais rígido, tá? Então, eu não usaria, mesmo sem conhecer o paciente, e gostaria que o Dr. Carlos depois me contasse um pouco mais de detalhes sobre esse caso, para eu poder ajudá-lo, e provavelmente não fez o curso avançado, e aí a minha recomendação é fazer o curso avançado, porque é uma pergunta bem típica de quem ainda não me ouviu 3 dias falando sem parar, tá bom? Então, essa live foi para responder especificamente essa pergunta. Para não ficar vídeos muito compridos, eu vou encerrar essa live e vou entrar com outras perguntas. Eu tenho mais umas 6 aqui. Não, tem mais. Não, tem umas 10 perguntas, tá bom? Um abraço para todo mundo e até daqui a pouco.